Tendo em vista a movimentação dos partidos visando as eleições de 2022, doutor Hélio falou sobre as articulações do PL e por que a sigla está apostando no nome de Rafael Fonteles para candidato a governador. Na realidade, nós começamos a ter um olhar para 22. Vamos ter eleições gerais, né? é, aliás, para presidente, governador e a Câmara Federal e estadual então com o fim das coligações há realmente um trabalho diferente no sentido de que cada partido consiga formar a sua chapa o pl hoje ele tem uma condição boa tem três deputados eleitos três deputados estaduais tem um deputado federal e nós estamos aqui já com, com uma vários contatos e vários acertos em termos de líderes que estarão se filiando ao PL para concorrerem tanto à Câmara Federal quanto estadual, de forma que nós estamos cada dia mais seguro de que o PL vai estar com a sua chapa fortalecido e com a probabilidade de eleger quatro deputados estaduais e dois federais. Esse é o nosso projeto. E com os novos aliados que estão chegando, brevemente o PL deve estar marcando o um mandato. Pode ser agora dia 22 ou então, no máximo, até julho, onde nós vamos estar aí filiando vários líderes estaduais que irão participar das eleições, concorrendo e fortalecendo aqui a chapa do Partido Liberal. O PL sempre foi um partido muito próximo ao governador. Sempre teve uma identidade com o projeto é, liderado aqui pelo governador Welton Dias. E agora nós estamos ainda mais convencidos de que nós devemos estaremos nesse mesmo projeto e já hoje vislumbrando a candidatura de um jovem capacitado, tem demonstrado uma condição diferenciada de conduzir. Aqui as finanças do Estado do Piauí, que é a pré-candidatura hoje do secretário de Fazenda Rafael Fontelli. É uma candidatura que tem entusiasmado, eu acho que todo o Estado, à medida que ele se torna conhecido, mas o histórico dele, de capacidade na gestão, eu acho que é o momento que nós precisamos mais do que nunca. Cada dia mais é desafiador. Administrar. Então, Rafael é um, uma pessoa que conhece tudo do Estado do Piauí, está aí como secretário de Fazenda já seis anos, sete anos, e tem se destacado, porque quando você coloca o Estado do Piauí no que se refere à condição fiscal, à organização das suas contas, ele é realmente uma referência a nível de Brasil. E se você pega também termos de crescimento isso mostra mais uma vez o acerto da condução dessa gestão, porque o estado do Piauí também tem sido, na última década, um dos estados que tem crescido mais a nível de país. Então, dado esse histórico e com essa capacidade de articulação que nós estamos vendo nesse momento, o Rafael se torna um candidato, um pré-candidato com muitas condições de, primeiro, ter um grupo de apoio como esse, que já faz realmente apoio, já dá o apoio ao governador Elton Dias, mas principalmente de entusiasmar, de fazer com que nós tenhamos a convicção que estaremos trabalhando para é, avançar cada vez mais com uma gestão capaz e moderna aqui para o nosso Estado.